tudo está difícil, a quem você pede ajuda. E quando o pede, o faz do jeito certo. Quando a seca atingiu Israel em meados do século IX a.C., todo o povo virou as costas para Deus e voltou os olhos para Baal. Uma nação que havia presenciado tantos milagres de Deus passava agora a duvidar do poder dele, começando então a servir a um Deus pagão. Um povo rendido à idolatria, a adoração a um Deus pagão, provocou a ira de Deus. Pela vida de Javé, o Deus de Israel, a quem eu sirvo, nestes anos não haverá orvalho nem chuva, a não ser quando eu mandar. E a seca atingiu Israel. Matou o gado, devastou plantações. Foram 3 anos e meio sem uma gota de água do céu. Mas em vez do povo buscar o arrependimento, se voltou ainda mais para Baal. A situação em Israel estava cada dia pior e indefinida. Mas mesmo assim o povo não conseguia enxergar que pedia providências a um Deus que nada podia fazer. Mas Elias, o único homem que ouviu a voz do Senhor, decidiu agir. E Elias subiu ao Monte Carmelo com os profetas de Baal. Seria o duelo entre um único homem e a multidão de seguidores de um Deus pagão. E naquele dia, o povo de Israel reconheceu quem era o único Deus, porque Elias teve coragem e despertou uma nação dividida entre a idolatria e a fé. O povo de Israel teve dúvidas e precisou ver a manifestação do poder de Deus para crer. Mas hoje muitos ainda vivem desta forma, divididos entre 2 caminhos. Chegou a hora de você também aceitar este desafio e definir a sua vida. Até quando vai ter dúvidas?